Tem um pessoal trabalhando ali carregando um trator de pedaços de eucalipto. Mas eu tô num lugar muito ruim. Mas dá para ter uma noção do trabalho que esse pessoal desenvolve. É muito pesado. Encontrei aqui uns morangos silvestres, pessoal, mas não tem fruto. Por enquanto, só flor. Aquele morango que, se você entrar, engancha, porque tem muito espinho. Tá verde ainda, né? Cada flor dessa dá um fruto. Mas eu não tô vendo, não, nenhum fruto. Deixa eu ver se eu tô olhando com calma. Que belezinha de borboleta. Gente, olhando assim, parece que ela é tão grande. Mas ela não tem mais que 3 centímetros. Que gracinha, né? Ela estava numa flor, eu fui tentar filmar ela na flor, ela voou, aí sentou nessa folha aqui. Isso, abre e fecha essas belas asas que Deus te deu. Tá ventando. Uma formiga dentro da flor desse moranguinho silvestre. Só foi dar uma volta, gente. Encontrei aqui, só ela. Inclusive, um lugar muito perigoso. Eu piso até cobras, porque olha, a garrancheira tá isso aqui. Ó, isso é muito perigoso, mas encontrei o morango. Lá onde eu estava não tinha, mas aqui eu encontrei, tá vendo aí? Tá muito doce, não, mas eu vi uma caixa de marimbondo por ali, não tô encontrando ela. Ah, encontrei. Aqui é Citroën, é... Não é que tá grandão? Eu já queria muito tempo ter trocado o meu, mas eu não tenho dinheiro. Eu quero que eu não tenha dinheiro. Poder passear com a Rosa.
Agora é lembrar um pouco do tempo dos caminhões toureiros. Eu peguei, o caminhão carregava tora, não essas lenhas cortadas bonitinhas assim não, mas o caminhão carregava tora e levava para a serraria para fazer tábuas, para erguer casas, lá na região do Mato Grosso, ali no Pontal do Paranapanema. Muitas pessoas vão lembrar disso ao ver isso aqui. Só que aqui a lenha é para queimar, é diferente. Muito bonito. Gente, eu encontrei essas formigas aqui na estrada e eu me lembro que um dia meu filho pequenininho foi brincar com uma dessa aqui, ó. Mas tomou uma ferroada que deu dó do pobrezinho. Justo porque ela carrega um ferrãozinho atrás parecendo uma abelha. E elas estão indo para algum lugar ali, não sei para onde está indo não, mas o caminho delas é aqui, atravessando a estrada. Tá indo para lá, ó. Opa! Ali, ó. Tá indo para lá. E a gente vai andando e tem que prestar atenção nessas pequenas coisas, né? Esses pequenos detalhes aqui, ó. E vai embora. Aquela florzinha que a Madalena me falou aquela hora, estou no lugar que está ventando muito pouco. Que belezinha que ela é. A gente vai no caminho quando está indo para o lugar que a gente tem que chegar. Todo mundo vai animado, né? Aí quando vai retornando, bate um desânimo, né? Todo mundo naquela situação. A turma, a gente já quer chegar logo e... Ô, Leão! Leão! A gente quer chegar logo e descansar. Opa! Tem sirima lá no morro. Gente, mas aquele lago é muito bonito, hein? Olha que lago bonito. Pescar num lugar desse. Ele falou que uma vez choveu tanto, Madalena, que estourou. Escutou ele falar? Uhum. Estourou, perdeu tudo o peixe daí, ó. Desceu pro rio, né? É, foi pro rio. Vamos, doutora Amanda. Vambora? Tá bom, Amanda. Vamos lá, vamos? Animadinha, menininha, hein? Até gosto. Pessoal, uma vez eu gravei o ninho de João Graveto. Postei no canal. Muitas pessoas não conheciam. Aqui está mais um. Eu passei indo para lá, por baixo dele, e não vi. Conversando, não prestei atenção. E aqui está um ninho de João Graveto. Não é à toa que tentando graveto desse jeito, né? E ele é miudinho, viu, pessoal? Não é grande, não. Quem não conhece, não dá para ter noção. Ninho de João Graveto. Bem grandinho esse aqui, viu? Aí, tá nessa árvore aqui, ó. Na beira da estrada. Aqui é do Vodeca? É do Vodeca? Eu já tirei muita areia aqui também, fazer minha cara. Sozinha, eu vim pra areia e pra cara. Eu levava pra rua, né? Do lugar que eu tô aqui agora dá pra ver as aranhas, ó. Quase o céu azul bonito, né? Ó, ó, pra baixo também tem. Que coisa, né?
o condomínio das aranhas ou a reunião das aranhas? E agora? Oh, pessoal, eu não consegui mais uma vez pegar a mamãe chegando com o papai no voo. E o paturizinho miudinho lá que tá seguindo a mãe, tava escondido. Só foi os dois descer, já saiu do esconderijo e já foi junto com a mamãe. Tem que estar atento, porque eles não têm hora para chegar, né? E eu perdi mais uma vez a oportunidade de mostrar para vocês. Ah, fazer o quê, né? Mais uma pequena flor, miudinha que só ela. Bonitinho, eu vou dar para ele esse milho. Vamos ver o que vai fazer com esse milho aqui. Ele quer pegar, mas não dá para pegar, agora que dá. Ó.
tomou do outro. O outro vai tentar tomar dele. Pequenino ficou sem nada. Ô leão. Leão, vem cá, vem. Leão é um cachorro bonito que eles têm aqui. Porco bonito, gente, ó. Brigando por causa de uma espiga. O outro ganhou outra vez. Ô leão. Leão. Ô leão.